chope aqui a pedido óbito. E aqui tem pessoas, tem os convidados que estão aqui presentes, tem pessoal de toda origem. Né? De todas as origens, tem polonês, tem alemão, tem russo, tem negro, tem polaco, gringo, italiano, de toda a origem. Eu fico feliz de saber disso. Tem homem, tem viado, tem meio conso. Tem de tudo aí. Vamos, compadre. Pega uma maior aí no palco. Muito obrigado, meu companheiro.